E aí, gente, hoje é o nosso primeiro vídeo e o vídeo vai ser sobre Daniel jogando Killzone. Eu já matei uns dois aí, ó. Tô morto, mentindo, delícia. Pra quem está perguntando, o que tá falando é o Daniel aqui. Fala, Daniel. Olha, matei Fala de certo. Novo. Matei de novo. Parabéns. Eu sou minha top. Cadê? Nosso primeiro vídeo vai ter 2 minutos, então... Se ele conseguir, né? Porque ele não conta direito. Pô, aparece aqui ontem. O que vocês acham melhor de ver? Assim? Ou assim? Só tá fazendo merda. Eu sei. Não consigo parar de tremer. Ai, minha bunda... Onde tu tá levando tiro? Oi, mendigo! Já passou 1 minuto. Só mais 1 minuto vendo o Daniel jogar. Sei lá. Daí vai acabar o vídeo. Não, faz 3 minutos. Ah! Antes de vocês saírem, deixa o like e coloca nos comentários se o Daniel joga bem ou não, tá bom? Ah, não. Me tá, curem! Gente. Me curem! Olha, eles gostam de mim. Morri! Me curem! Me curem! Olha, eu tô do teu lado, hein? Passa da merda. Tá, gente, eu vou desligar, tá? Deixem o like. Tchau.